chegando. Boa noite. Pessoal, vem cá, não, peraí. Matheus, pera. Vem cá. Não, Matheus, tem que vir, vem. Olha aqui, vem Não, cá. não adianta, nem adianta. Tá bom, não. já assumi. Por favor, não Esse adianta. aqui é o Eric. Por favor. Olha aqui o Eric. Esse é o Eric. Fazendo o lanchinho dele. O Eric Paixão, É. 12 anos. Eric, esse aqui é o seu primo Eric. Vai pra Érica. Sua tia Edilene. Minha tia. Ó, aqui, ó. Sua avó tia. Mercedes passando aqui com a canequinha na mão. Ó, aqui é o meu bebê. Esse aqui é o Matheus. Erlan Matheus. Erlan Matheus, tá? 10 anos. 10 anos, 9 anos. 9 anos. E o Herbert lá dentro. Tá. Porque são 15 meninos. Vamos ver, vamos continuar. Aqui na sala nós temos. Menino que ela não sabe nem a idade dos filhos. Aqui na sala nós temos a Maria Ivana tomando o seu cafezinho com leite. Eu todinho, A vozinha. ao lado da avó e do menino. Segura aqui pra eu aparecer na filmagem também. Segura, tá gravando, segura. Bisavó. Tem que ver qual que aparece mais, a bisa ou a neta. Olha lá. A neta vai aparecer mais que a avó. A bisa ou a neta. É, né? Não, depois de mim só o Herbalife. O Herbalife apareceu mais. Se tu vê Herbalife, tá em todas. Aqui, Primeiro a vovó. Aquela dia, mas tá observando tudo. Depois eu, depois o Herbalife. Aí, né, Vitalina? Que é a Ivana, amiga do prefeito. Kim do caranguejo. Só do Kim, né? Só do Kim. Quem é agora? Mulher ou homem? Kim do caranguejo. Ainda? E não tá umas confusão? Ele vai de novo. Bora, mulher, bora filmar ali o resto. Vá, vamos lá, vamos lá. Vai. Aqui é meu bebê, Érica. Não, você já foi. Aqui é o Herbert. Herbert é pra Érica. Oi. Viu? Herbert Paixão. Aqui é a Ana Esther. Érica você já conhece, aqui é a Ana Esther. Essa moça aqui diz que tá feia, mas não tá feia coisa nenhuma. Tá linda. feia, ó, Tá a não, fila. tá feia, não, tá Não feia. quer não. se feia. Vamos lá. Jesus. Jesus de Nazaré. Nossa fogueira. Hoje não é dia de... Hoje não é dia... Ó, não acredito. O Herbalife, não acredito. Não, mais uma congregada, a família. Já fogueira da Vamos aqui falar aqui depois a Herbalife. Aqui é a tia Rosinha. Tia Rosinha na Beijo. fogueira. Uma fogueira especial hoje. A fogueira da amizade. Só tem nós. Tia só nós. Belinha. Os mais íntimos. Aqui, Érica, você não conhece, aqui é a Janaína Herbalife. É outra agregada à família, porque ela quer ser igual a Herbalife. Não, mas eu já sou há muito tempo. Herbalife. Cheguei muito antes. Ela não está com a saia de abacaxi, mas ela está com uma saia. Ela não está com a saia. Eu quero esse cinto e esta saia. Tirador, doutor. Não saia, por favor. E é isso aí, gente. Aqui é a nossa fogueira. Não é, como a Edilene falou, não é dia de santo, mas fizemos a nossa fogueira, a fogueira da amizade.